Olá pessoal, Gol AT 1.0 97, tá? Aquele problema aí que a gente sempre encontra aí, né? Barulho estranho no motor, tá? Até procurei vídeos aí, tem bastante vídeo sobre isso, né? A gente fala aí que é barulho de tucho. Esse daqui tava com barulho, tá com barulho, né? Estranho. E a gente abriu aí, a gente fez aí, estamos dando uma geralzinha nesse Gol, né? E o tal do barulho aí de tucho. Vou dar uma ligada nele rapidinho e já volto aqui para vocês ouvirem aí, tá bom? Rapidinho aqui que eu tô sozinho aqui. Bom, Belo. Desligado aqui rapidinho, galera, que tá a água desligada, tá tudo desligado aqui. Então é isso aí, o famoso barulho do tucho, é que a galera fala aí. Então pessoal, eu soltei aqui, né, a proteção do coletor. Para você soltar o parafuso de baixo, você precisa soltar isso aqui, né? Aquele parafusinho ali é chato de tirar. Tem esse parafuso ali, 3 parafusos. Eu já deixei mais ou menos solto aqui, né? Só para fazer uma parada rápida. E aí eu me deparei primeiramente com essa tampa do jeito que tá aí, né? Esse aqui você já vê que tem alguma coisa errada. E a gente veio aqui no coletor. Não sei se vai dar para vocês observarem aí. Eu acho que vai dar, né? O celular não é muito bom, mas eu acho que vocês já observaram. Ó, coletor rachado, meu amigo. Trincado de fora a fora. Olha a trinca que tem aí. Tá, então, cara, eu vou trocar isso. Eu não sou mecânico não, tá, galera? Eu sou mecânico de máquina de lavar. Não tem nada a ver na minha área. Mas a gente é curioso, né? Tem que ser. Então tem umas coisinhas que a gente sabe mexer. Bom, tá, ter um amigo meu mecânico, que ele, claro que eu não vou meter a mão aqui e tirar nada, porque a gente só dá uma pesquisada aí. Isso aqui foi só mesmo para mostrar, né, para o pessoal que também aí a gente está sempre buscando ajuda e graças a Deus a gente acha. Então a gente também achou esse problema aí, estamos passando aí, tá, para os amigos aí, tá? Um abraço aí pra galera mecânica aí, tá? Pra todos os mecânicos aí. Vejo o vídeo de vocês aí direto, tá? Não tem nem como citar nomes, que a gente vê de todo mundo aí. Dá joinha, dá like, se inscreve aí no canal deles, tá? É só uma dica, tá, galera? Não tem nada a ver não, tá? A gente trabalha com outra coisa. Então é isso aí. Esse Golzinho a gente tá arrumando ele. A gente
gente está arrumando esse golzinho, botar para rodar. Bateria nova, tá bem legalzinho. Tá aqui no chão o alternador, que a gente vai colocar no lugar, tá? E é isso aí, tá sem o alternador. Por isso que aqui tá bem legalzinho, aqui é tudo. Uma tampa improvisada aqui que tava sem a tampa também. Valeu então, galera. Tá, então só para dar uma dica mesmo aí pro pessoal, antes de estar levando aí, tira, dá uma olhada. Aí quando for pro mecânico você já vai, tá? Já vai sabendo o que está acontecendo aí. Faz primeiro nessa análise técnica aí, visual aí. Tem que futucar, cara. A gente que tem essas coisas. O pessoal fala muito nessa junta ali também, do coletor ali. Aí eu vou trocar. Vou correr atrás aí de um coletor. Tá trocando aquela junta ali de baixo. Colocando o coletor aqui. Com mais uma junta, né? A junta do coletor aqui. E outro detalhe, tá? O parafuso dali também tá quebrado. Então a gente tinha esses problemas aí, tá? A gente vai solucionar. Se a galera depois curtir, quiser ver aí o outro vídeo, tá? Eu faço aí outro vídeo aí pra galera, tá bom, pessoal? Desde já agradeço aí. Não sou mecânico e também não sei nem gravar vídeo não, tá? Eu mexo com máquina de lavar. E a gente mexe bastante. Valeu então. Um abraço aí pra galera. Tudo de bom. Show de bola.